Este é o centro de imprensa aqui na cidade de Antalya, na Turquia, onde os jornalistas poderão acompanhar neste fim de semana todas as discussões ligadas à 10ª reunião de cúpula do G20. É um centro de imprensa moderno, capaz de abrigar até 2.500 jornalistas, número de profissionais de imprensa que foram credenciados para acompanhar as discussões dos chefes de Estado e de governo sobre, entre outros temas, a economia, mas também a crise migratória, o terrorismo, questões climáticas e a regulação financeira internacional. É daqui, deste local, que os jornalistas vão enviar as informações, fazer relatos, reportagens sobre a fala dos líderes mundiais, entre eles a presidenta Dilma Rousseff, e transmitir para os seus países. Desse telão ao fundo, poderemos acompanhar também a chegada dos presidentes, chefes de Estado, chefes de governo aqui ao aeroporto de Antalya, na Turquia.